Silva. Filme pornô. Um belo dia ele se apaixonou, encontrou uma menina que roubou o seu amor. No primeiro dia ele já quis brigar, pegou sua namorada com outro a se beijar. Levou uns tapas por não saber lutar, aí chamou a polícia pra poder ele salvar. Ele explicou toda a situação, aí a polícia cantou esse refrão. Chifre é uma coisa pra você se acostumar. Chifre é uma coisa pra você se acostumar. Chifre é uma coisa pra você se acostumar. DJ Marquinhos Tutis. Revoltado, ainda queria brigar. A polícia levou ele pra poder se acalmar. Na delegacia, cheio de razão, contou pro delegado toda a situação. O delegado começou a gargalhar, disse: ô meu amigo, pare de chorar, olhe pra mim e preste atenção. Aí o delegado cantou esse refrão. Quem pegou, bata na palma da mão. Quem nunca pegou chifre?